Começou hoje e vai até o dia 26 de maio a campanha nacional de vacinação contra a gripe. Em Santos, a expectativa é atingir 90% do público-alvo, 163 mil pessoas. A chuva não espantou os moradores. Na policlínica da Ponta da Praia, olha só o tamanho da fila que se formou logo cedo. Dona Benedita foi a primeira a chegar. O povo não fica esperando muito. Este ano, a campanha será dividida em duas fases. Neste primeiro momento, serão imunizados idosos e trabalhadores da saúde. E só a partir da segunda-feira que vem é que começa a vacinação em gestantes, mulheres que deram à luz a até 40 dias e crianças entre 6 meses e 5 anos de idade. Não é o município que coloca essas etapas, né? É o Ministério da Saúde, o governo do estado, e essas etapas são justamente para evitar o aumento de filas desnecessárias, né? Porque nós temos vacinas para todos. Em Santos, nós temos uma meta de 163 mil pessoas que serão vacinadas. Portanto, não há necessidade de tumulto, de correria, sair aí na chuva preocupado, porque nós temos vacinas para as pessoas tomarem. A coordenadora de Vigilância em Saúde de Santos explica ainda que agora os professores também podem se vacinar. A partir do 8 de maio, tanto professores da rede pública como professores da rede privada. A vacinação protege contra o vírus influenza, causador da gripe. Segundo Ana Paula Valeiras, é importante tomar todos os anos, porque ele se modifica. Eu faço desde 94 e gripe, resfriado, essas coisas, é raro acontecer. Os professores passaram a ser vacinados porque o governo federal entendeu que, assim como os idosos, eles também fazem parte do grupo de risco da doença.